Fala aí galera, aqui é o seu amigo sempre Max Smith e hoje eu vou estar ensinando vocês como baixar e instalar o modo Zeppelin, que é aquele modo que faz os blocos voarem no Minecraft quando você bota lá. Então vamos lá. Primeiro você vai precisar desses dois aqui, esses dois arquivos que eu vou deixar na descrição para download. Vocês vão ter que baixar. Aqui eu vou mostrar aqui, ó. Aqui ó, mod Zeppelin e esse mod loader. Você vai estar aqui, você vem aqui, fecha o programa, salvar e baixa. Tá, e o mod loader, vocês vão vir aqui no fórum e clicar aqui, ó. Sai minha série. Aqui, ó. Download mod loader. Aqui, aí vai abrir. Arrega. Ah, fechar programa. Logo. Salvar. Essa porcaria aqui. Tá, agora pode fechar. Vocês vão ter baixado isso aqui. Aí vocês vêm aqui, abrem % app data. % de novo, aqui ó, roaming ponto minecraft bin, aqui minecraft, vocês vêm aqui, botão direito, abrir com inrar, abriu. Tá, agora é aqui, cadê? Aqui ó, metainf, exclui isso aqui, beleza. Agora minimiza, fecha isso aqui. Aí abre aqui ó, mod Zeppelin, copia e arrasta pra cá. Cadê Minecraft? Aqui ó, ok, beleza. Agora deixa, minimiza, mod Zeppelin pode fechar. Agora abre o mod loader, a mesma coisa, arrasta e joga aqui, ok. Isso, agora pode fechar. Fecha. Aqui, vem pra cá. Já vai estar instalado. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui como é que faz aqui e tal. Vou dar um pause aqui pra ele configurar rapidinho. Voltei aqui, galera. Vou mostrar pra vocês agora como é que controla e faz o modo Zeppelin aqui, o cubinho. Aqui já deixei preparado aqui as coisas. Deixa eu guardar isso aqui. Madeira eu preciso. Sai, sai, sai. Aqui. Não, senão. Beleza. Bom, obviamente vocês vão precisar de uma crafting. Quem não sabe como é que faz, né? Eu não vou fazer esse tutorial agora. Mas vocês veem aí. Então eu vou mostrar. Se vocês pegarem a árvore aqui, quebra a árvore, vai no inventário e transforma nessa madeira aqui. E beleza. Aí vocês botam em 4 cubinhos assim, ó. E pronto, tá feita a craft. Mesa de trabalho. Tá, aí vocês vão precisar pra fazer o negócio. Alavanca, madeira. Não, isso aqui não precisa. Metal, alavanca e madeira. Tá. Agora, aqui, madeira aqui, metal aqui e alavanca. Assim. Viu? R-Shape Controller. Aqui, beleza. Quem não sabe como é que faz a alavanca? Aqui ó, bota aqui do graveto, duas madeiras, graveto, graveto em cima, pedra embaixo, alavanca e ferro, ferro. Todo mundo deve saber, mas quem não sabe, vocês vão achar o minério assim, aqui ó, esse minériozinho. Vão botar no fornalha, fornalha se faz assim, viu? Fornalha, bota aqui, aqui. E carvão embaixo, carvão também é minério, é só vocês procurarem. Aqui vai fazer barra de ferro, é só vocês procurarem três, duas, né, pra fazer aqui. E é isso aí, vou mostrar agora, deixa eu ver aqui. Deixa eu guardar isso aqui não precisa, preciso de madeira. Vou mandar.
aqui, beleza. Ó, vocês podem levantar. Eu acho que ele não levanta. Deixa eu fazer um negócio aqui. Acho que ele não levanta nada além de madeira. Árvores também ele levanta. Acho que além de madeira ele não levanta mais nada. Só se vocês botarem madeira e depois outra coisa aqui. Deixa eu fazer uma mini. Sei lá o que tô fazendo aqui, só pra levantar e mostrar pra vocês. Não é complicado de se controlar, super fácil. Deixa eu fazer aqui. Ai, gripe maldita. Aqui, ó, bonitinho. Beleza, vai vir aqui e botar aqui, ó. Tá, parece um leme aqui, ó. Eu acho que é leme, eu não sei. De navio. Tá, agora, ó. Clicou com o botão direito, vai ligar. Ele vai até mudar a cor aqui, ó. E é isso aí. Agora, pra controlar, vocês vão ver aí, ó. Onde ficam os números de vocês? No teclado. O 8, ele vai pra frente. É setinha, é a mesma coisa do W, S, D e A aqui, mas na seta. Na seta não, não. Nos números. Então, ó. 8 vai pra frente. Aí vocês vão aumentando a velocidade. É, 2 vai pra trás. Mas ele só vai um menos um pra trás. Que é bem lerdo. Para aqui. O lado. 4. Vai virando. Beleza. Ei, que vai ser maldito, velho. Pronto. Agora, pro outro lado. 6. Isso. 5 para tudo. Volta ao normal. E o mais e o menos, mais sobe. Vai ganhando altitude. E o menos desce. Aí vai parando ali, ó. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Isso. Entenderam? É muito simples de controlar. É, deixa eu ver mais aqui. O controle. Controle. Eu não lembro como é que se faz. Mas eu vou tentar fazer aqui. Que aí você pode controlar ele se ele. Porra, quando não é o MSN é o Skype, gente. Pera aí, deixa eu descer a parada aqui. Deixa eu fechar isso aqui. Agora sai, né, maldito. Ah. Aqui, ó. Pronto. Não, para. 10. 5. Pronto. Deixa eu. Aí desativei e quebrei isso aqui. Pronto. Tá. O controle eu acho que é assim. Que isso? Subir. Controle, vocês vão precisar de ouro. Disso aqui. Cadê? Aqui. É. Mais o quê? Botão. Botões aqui. E um desse aqui. Airship Controller. Beleza, aí vocês vêm na crafting. Na mesa aqui. Eu acho que é assim. Aqui. Aqui, aqui, será? Ué. E agora que eu esqueci? Ah! Esqueci como é que faz, velho. Estranho. Deixa eu ver. Deixa eu ver se é assim. Não, ué. Putz, e agora? Ah, certo. Precisamos de uma tocha de redstone. Aqui. Aí agora eu acho que vai. Aqui, aqui, aqui. Aqui. E aqui. Ah, aqui. Certo, então 2 barras de ouro. Repetidor de redstone. Airship controller. Tocha de redstone. 2 botões. Zeppelin remote. Yeah. Beleza. Vem cá. Aí agora. Isso aqui é um controle remoto, né? Droga, fiquei sem. Ah! Botões. Mas o que? Era o que? Barra de. Cadê? Aqui, ó, a alavanca. Beleza. Pega, pega, pega. Rápido. Aqui. Aqui. Isso aqui também. Cadê? Aqui. Beleza. Não sei nem porque que eu destruí aquele. Aqui a gente bota aqui.
Porra, mas que esse mecene chato, velho. Tem que desligar ele daqui a pouco. Aqui, a gente liga e linka aqui. Pronto. Aí. Agora você pode controlar ele de longe. Os mesmos controles, só que no controle remoto de longe. Porque sem o controle, você não pode. Cacete, cara. Deixa eu fechar aqui o mecene, galera. Pronto, fechei. E sem. Ah, eu havia falado que sem o controle você não pode controlar ele de longe. Esse zumbi tá enchendo o saco, cara. Morre! Pronto. Tá, vamos lá. Se posso chegar até aqui, se eu chegar muito longe, ele obedece meus comandos. Deixa eu. Sobe, sobe, sobe. Pode descer. Aí, o bom desse controle também, gente, desse modo, é que ele pode servir de barco. Você pode fazer um navio super extra grande e botar ele na água. Só. Aqui, ó. Deixa eu tentar ele. Pode servir de navio e fica bem interessante. Só você não ficar subindo ele, né? Fica muito legal. Esse modo é super bacana. Esqueci que ré ele é ruim. Aí. Esse modo é muito interessante. Aí, beleza. Agora é só descer. Desce lá. Aí, aí. Só um pouquinho. Aí, pronto, tem um barco. Agora é só controlar. Olha que beleza. Ele vai muito rápido mesmo. Ah, bati. É isso aí, galera. O vídeo vai ficar por aqui mesmo. Espero que tenham conseguido instalar o mod aí na casa de vocês. Se não conseguiram, meu Facebook tá aí. É só perguntarem. Antes eu deixava meu Twitter, mas eu não gosto de Twitter. Por isso que eu comecei a deixar meu Facebook agora. E é isso aí, qualquer dúvida é só me perguntar lá. E clique em gostei, por favor. Favoritem e se inscrevam no canal. E é isso aí, e até a próxima.